Dom Erwin Krautler, austríaco, há quase 50 anos trabalhando como missionário na Amazônia. Dom Erwin é presidente do CIMI, o Conselho Indigenista Missionário, e é conhecido mundialmente como um grande defensor dos direitos humanos. Os índios aqui, os Arara, eles estão realmente frente ao abismo. E a igreja não pode silenciar. Talvez uns e outros vão dizer, nós estamos dando muito espaço agora nessa assembleia para esse caso. Mas eu creio que é um grito pela vida que agora acontece. E nós não podemos silenciar de jeito nenhum. Dom Erwin já foi várias vezes ameaçado de morte por denunciar fazendeiros, madeireiros e políticos da região. As últimas ameaças surgiram após ter denunciado criminosos que promovem abuso sexual e prostituição infantil. Dom Erwin, este missionário corajoso, fala-nos sobre a importância de enviarmos missionários e missionárias além fronteiras. A gente sempre pensava que missionário é alguém que vem, que chega. No entanto, missionário significa também aquele que vai. E nossa igreja no Brasil tem possibilidade de enviar os missionários para fora, para outros continentes, para além da fronteira, primeiro dentro do próprio país e depois para outros países, outros continentes. Estou pensando na África, estou me lembrando de Timor-Leste, onde a igreja do Brasil começou realmente uma missão toda especial. Nós não podemos enterrar os talentos que nós temos, porque quando a gente fala em pobreza, eu admito que somos uma igreja de pobres, e quando se fala de recursos também somos pobres, em comparação com igrejas da América do Norte ou da Europa. Mas nós somos pobres em termos de fervor, de ardor missionário, nós temos alguma coisa para dar. Estou pensando nas nossas comunidades eclesiais de base, nesse espírito profético samaritano das nossas comunidades. Estou pensando nas pastorais da nossa igreja. Será que isso é para o próprio gasto? Será que só para nós? Ou nós temos a obrigação, o dever, o envio feito pelo próprio Senhor Jesus, de nós partilharmos essa nossa experiência, a experiência dessa igreja viva no Brasil, com outros países, com outros continentes? Será que outros continentes não podem receber essa nossa contribuição ou nós queremos enterrar a nossa missionariedade entre o Chuí e o Oiapoque? É impossível, nós temos que olhar para o outro mundo, para o mundo lá fora. E o mundo lá fora é primeiro ultrapassar as próprias fronteiras da diocese. Eu não posso pensar num determinado narcisismo só em mim. É impossível a gente só olhar a torre da própria igreja matriz. Eu tenho que olhar para além. Eu tenho que sentir na própria pele também a necessidade, a preocupação de outras igrejas. E aqui no Brasil, infelizmente, não andamos ainda muito. Eu lamento dizer que nós não assumimos ainda essa corresponsabilidade, essa solidariedade eclesial. Igrejas mais carentes precisam receber a contribuição de recursos humanos e também materiais de outras igrejas que têm mais recursos. Eu sei que começou, já na década de 70, começou toda uma caminhada das igrejas irmãs. Isso é importante e tem igrejas irmãs que até hoje existem, mas eu acho que ainda é pouco caminho andado. Eu insisto que temos que abrir os olhos. Que espírito samaritano nós temos se deixamos os semi-mortos à beira das nossas estradas, sem olhar, passamos adiante como se nada tivesse acontecido? É impossível. Ou se nós olhamos hoje para a África, nós temos um dever para com as igrejas da África. Um dever, porque tantos e tantos africanos vieram em séculos passados para essas plagas dessa terra da Santa Cruz. A maturidade da igreja não é quando todos os problemas estão resolvidos dentro da própria diocese. A maturidade da igreja se pode avaliar quando essa igreja abre os olhos e o coração para o mundo, ultrapassa as fronteiras e envia suas melhores pessoas
os sacerdotes, os religiosos, as religiosas, leigos e leigas, para fora. Eu tenho absoluta certeza, uma igreja que abre os horizontes e envia o seu povo para outras frentes, essa igreja também vai ser agraciada por vocações maduras em todos os ministérios e em todas as partes, em todos os segmentos da própria igreja local. A Amazônia, nestes últimos anos, tem despertado muito interesse em todas as partes do mundo, pois além de suas riquezas naturais, da sua sociobiodiversidade, por ser um dos maiores reservatórios de água doce do mundo, existe uma grande preocupação com a preservação e o cuidado desses tesouros de dimensões planetárias. Nós, Yanomami, frente ao problema, existe também fazendeiro, garimpeiro, mineradora, tudo existe. Estão atacando, continua tomando as terras, continua matando outros parentes. Preservação da terra, da caça e as florestas e outras riquezas, minerações. Preservar significa segurar o nosso direito. A igreja não poderia ficar de fora do debate que essas preocupações provocam, pois ali também está o maior tesouro, foco principal das preocupações pastorais da igreja, que é o povo amazônico, na sua diversidade sociocultural e religiosa. Pelo pobre que se há de acolher, a Amazônia vai se converter na planície da fraternidade. Rios, lagos, florestas e povos, bendizei ao Senhor na canção, bendizei ao Senhor na canção. Em 2007, a campanha da fraternidade interpelou a própria igreja, chamando-a a assumir com maior responsabilidade sua presença na Amazônia. A campanha, que teve como tema Fraternidade Amazônia e o lema Vida e Missão neste Chão, convidou o Brasil inteiro a descobrir a Amazônia e conhecê-la melhor. Interpelou a sociedade para instaurar uma ética e uma espiritualidade que geram novas atitudes existenciais de convivência e relação harmoniosa com o universo, assumindo com responsabilidade a missão de cuidar, zelar, defender e amar a criação como obra e dádiva divinas. Que você encontra, acho que o Brasil todo em poucos minutos, porque só na minha casa são quatro estados. Né? O meu pai é baiano, meu marido é de Tocantins, que é Goiás, Goiás, eu sou mineira, e meus filhos são paraenses. Então, é quatro estados. Se for ver na família deles, vai se fechar toda a família assim, vai dar uns 10 estados com todo mundo, com avô e essas coisas. Chuva corre para o rio, água corre para o mar, e o barco das Hebes vem ao divino vai louvar. Chuva corre. Em 2009, o encontro intereclesial das comunidades eclesiais de base aconteceu em Porto Velho. Unindo nossa voz ao grito da terra e das águas, no
o sopro do Espírito, declaramos aberto o 12º Intereclesial. Do ventre da terra, o grito que vem da Amazônia. Do ventre da terra, o grito que vem da Amazônia. Representantes de diversos países estiveram presentes, discutindo, meditando e rezando juntos a partir do grito que sai do ventre da Amazônia. Amigos, parentes e outra em repartição, eu quero agradecer a vocês, dizendo assim, que Deus o abençoe a todos nós, para que possamos voltar em nossas comunidades indígenas, em nossos trabalhos, povos de Angola, de seringueiros, comunidades, e assim por diante. Tem um provérbio africano que eu escrevi para não esquecer. Eu não costumo falar lendo texto, mas eu achei tão bonita, achei o retrato de nossas comunidades, que eu quero repetir. Gente simples, fazendo coisas pequenas, em lugares não importantes, conseguem mudanças extraordinárias. Desde 2009, a última semana de outubro é dedicada à missão na Amazônia. A nossa solidariedade com o povo amazônido e com os missionários e missionárias que lá trabalham é uma expressão do nosso carinho e da nossa corresponsabilidade missionária.